Foz do Iguaçu, conhecida pelas cataratas, uma das 7 maravilhas naturais do mundo, e também por fazer fronteira com Paraguai e Argentina. Dá para atravessar do Brasil para esses países? O que tem para fazer em Foz do Iguaçu? Então, bora conhecer comigo! Hey, galerinha viajante! Hoje nós estamos aqui em Foz do Iguaçu, na Tríplice Fronteira. Então, bora conhecer comigo! Alô Mar Turismo foi quem nos recebeu no aeroporto e nos levou até a porta da nossa hospedagem, que é o JL Hotel by Bourbon. Nós vamos iniciar aqui pelo Marco das Três Fronteiras, horário de funcionamento das 14 às 21h. E aqui funciona de terça a domingo, então bora lá! Aqui, ó, é a entrada. Você pode comprar seus ingressos nos totens que tem aqui ou pode ir direto ali na bilheteria. E a entrada já é dentro de uma loja, né? Pra gente já ir gastando já. Tem lembrancinhas, coisas de Foz aqui dentro. É aqui no Marco das Três Fronteiras, que tem a plaquinha Brasil, Paraguai e Argentina. E aí você tem que pegar uma fila, hoje tá pequenininha, ó, não sei se é por conta do horário, é umas 4 e pouco agora. E aí você pega a filinha pra fazer a sua fotinha, bem organizado. E aqui, ó, dá pra gente ver os três países. Brasil, que a gente já tá, né? Aqui é o Marco da Argentina, que a gente vai amanhã. E aqui, cadê? Aqui, né? É o do... Cadê? Não. Aqui, ó. É o do Paraguai. E aqui a gente pode ver a junção do Rio Paraná com o Rio Iguaçu. E aqui tem o preço, ó. O menu já com os valores. O que tem aqui para consumir nos quiosques? O choripán, que é, ó, típico da Argentina, R$22. Para quem não quer comer lá nos quiosques, também tem um restaurante Cabeça de Vaca. Ele tem uma aqui, ó, as mesinhas aqui do lado. Um ambiente muito agradável de frente aqui, ó, pro Marco. Esse daqui é o cardápio, ó, aqui do restaurante Cabeça de Vaca. E aqui também tem uma área, ó, para as crianças brincarem. Tem outro lugar aqui, ó, para tirar foto. E mais um bar com diversas opções de chopp. E olha que interessante, aqui você compra um cartãozinho aqui, ó. No caixa, e aí você vem aqui no tote, escolhe qual desses chopps você vai querer lá no totezinho, e aí você recarrega o seu copinho aqui. Aí aqui embaixo, ó, tem o tipo do chopp que você vai escolher. E aqui no painel, ó, vai mostrando o quanto que tá enchendo e o quanto de crédito você tem. E o pessoal já pegou as cadeiras e começou a se ajeitar, pois às 18h30 vai ter um show aqui no Marco. E o ideal é que você venha e que você espere o show, pois é fantástico. Enquanto esperamos, compramos um choripán para provar. E achei delicioso, gente. Aprovado. Repare também que conforme vai anoitecendo, a fila vai ficando gigantesca para tirar foto aqui na placa. E o pôr do sol é lindíssimo. O show é um verdadeiro espetáculo. Eu amei. Vale muito a pena você vir aqui no Marco só para assistir esse show.
O show conta sobre a lenda das cataratas e também sobre a cultura dos três países da Tríplice Fronteira: Brasil, Paraguai e Argentina. O show acaba às 20h30 e lembre-se que, como você, tem muito turista precisando de transporte para ir embora. Então espere o fluxo passar ou saia um pouquinho antes do show. E aqui do ladinho também tem a roda gigante, você pode aproveitar e fazer no mesmo dia. Acabamos de chegar no JL Hotel by Bourbon, que é aqui onde a gente está hospedado. E, gente, foi maravilhoso o show, vale muito a pena. Porém, né, na hora de sair é muita gente saindo e a internet lá entra em interferência com os outros países. Então não funciona, mesmo lá fora a gente reiniciou o celular, aí a internet tentava pegar, sumia, e a gente não conseguiu pedir Uber. Mas tinha vários taxistas e Uber lá fora fazendo preço, né, fora do, lá do aplicativo. A gente pagou um pouco mais caro do que a gente foi. A gente pagou R$19 e para voltar pagamos R$35, mas eu achei que tava um valor meio que dentro, porque tinha muita gente pedindo, então a tarifa já ia subir mesmo pedindo pelo aplicativo. Então a gente preferiu pegar dessa forma, até porque a gente ia ficar muito tempo lá, tinha muita gente saindo e a gente não ia conseguir ir embora. Então não compensava não pagar o valor, que a diferença nem era tanto. Mas também passa ônibus lá na frente, tá? Só que o ônibus demora um pouquinho também, acho que, se não me engano, o ônibus passa só 9, 9h30, alguma coisa assim. Teria que ficar um tempo esperando lá fora, ou ficar mais um pouco lá dentro, apesar de já ter acabado o show, ainda tem coisas para comer. Poderia ter ficado lá aguardando o horário do ônibus para quem quiser economizar um pouco mais. E agora nós vamos jantar aqui em um dos restaurantes dentro do hotel. Inclusive, a gente vai conhecer o cardápio novo do chefe André. Esse é o novo cardápio do chefe André, que vai ser lançado por esses dias. E ó, me chamou a atenção aqui, ó, esse mini penne com gorgonzola e filé mignon. E também outra coisa que me chamou bastante atenção aqui, que parece estar muito, muito gostoso, essas mini coxinhas de costela. Tudo deve estar incrível, né? Olha só, tá maravilhoso, gente. Em breve, hein? Nas cataratas, e a gente vai visitar do lado brasileiro. A gente vai fazer um passeio guiado com Roads Iguaçu e a Atalane vai acompanhar a gente nesse passeio. Então bora lá conhecer com a gente. Aqui nós temos uma placa do parque falando que as cataratas, elas foram eleitas as novas 7 maravilhas naturais do mundo. E aqui, ó, a gente também tem o mapa do parque. A gente tá aqui, ó, nesse vermelhinho. Para quem ainda não comprou o ingresso, você pode vir e comprar aqui nos totens. Só que vai depender de ter o horário ou não para que você embarque no próximo ônibus. E ali, aqui nessas grades, é onde fica o pessoal que já comprou o ingresso e que vai pegar o ônibus de acordo com o horário do ingresso que você comprou. Aí quem vem com um guia guiado, igual é o nosso caso, tem a vantagem que não precisa pegar o ônibus. A gente vai entrar direto pro carro e fazer lá dentro o circuito de carro, uma parte, né, que seria a parte que quem vai comprar o ingresso direto aqui não vai fechar com a empresa, vai fazer de ônibus. E aí eu vou mostrar para vocês como é para quem fecha esse passeio que a gente vai fazer. Aí a galerinha vai entrando por aqui, ó, e aí sai e vem pegar os ônibus. Isso para quem compra, né, o ingresso no site. Quem fecha com a Roads Iguaçu, ela também vai vir por aqui, mas ela vai parar com o carro. E aí a gente vai com o carro até começar lá o circuito das cataratas.
aqui dentro do parque a gente também tem o Hotel das Cataratas, que já foi eleito 2 vezes como um dos melhores hotéis da América Latina para se hospedar. E aqui é um hotel 5 estrelas, então, né, gente, é um hotel de alto padrão, lindíssimo por fora e por dentro deve ser maravilhoso também. Uma média de uns $500 a diária. Aí a gente para o carro bem para cá, ó, de frente com o hotel, e aqui a gente já vai começar a trilha para as cataratas de mais ou menos 1,5 km. E logo no início a gente já vai tendo uma vista de frente das cataratas do lado argentino. E eu não sei se vocês vão conseguir ver uma pontinha aqui, gente, mas essa ponte a gente vai passar lá amanhã também. Apesar do pessoal falar que é uma trilha, gente, é assim, tá? Cimentado, não é andar em terra, nada. E enquanto você vai andando, você vai apreciando essa maravilha da natureza. Olha como tá bem lotado e ainda nem estamos em alta temporada. E aqui, ó, tem um mirante pequenininho, já é o primeiro mirante. Dá pra ver aqui essa imagem linda com arco-íris. E a gente tem em frente uma lanchonete, tá? Lanchonetes e banheiros. Olha que lindas! Maravilhosas! A força que isso aqui tem, gente! Tem uma queda d'água de até 80 metros de altura. Não sei se aqui, ó, no vídeo vai dar pra ver, mas, ó, já tá caindo bastante água vindo ali, ó, das cataratas. Já tá molhando bastante pra cá. Gente, olha isso! Tá muito forte hoje. Nem sempre molha do lado do Brasil, mas tá molhando bastante. Olha o vento, tá ventando e molhando bastante. É nessa hora que você se arrepende de não ter comprado a capa de chuva. Mas pelo menos, ó, trouxemos roupa aqui pra se trocar, tá? E é muito importante também, boné, repelente e protetor solar. Olha essa força e olha como dá pra ver de perto. Pendurar, ó. Olha que coisinha mais fofa. E aqui
Aqui a gente tem também, ó, lugar com moeda de colecionadores. Olha que legal. Uma moeda de 12 reais. E aí você pode pegar uma aqui pra levar pra colecionar, levar de lembrança também. E pra quem gosta de colecionar. E aqui a saída, nós temos duas opções de saída. Pode pegar o elevador, ó. A guia falou que apesar de ter bastante gente, a fila não demora, são dois elevadores. Ou você pode subir pelas escadas, aí vai ter umas escadas pra descer e ir até a trilha pegar o ônibus. Agora a gente vai para mais um passeio com a Roads Iguaçu, que é aqui, ó, no Parque das Aves. Aqui a instituição, ela preserva as aves da Mata Atlântica, então é bem legal, vocês vão adorar muito esse passeio. Sobre como a gente vai fazer o percurso. O percurso no Parque das Aves, ele é um circuito, então a gente começa por um lado, faz todo o circuito terminando por outro lado, tá? Então aqui é um passeio de mais ou menos também uma hora e meia, tentando de 1,5 km de caminhada. Então, mas é uma caminhada bem tranquila, de fácil acesso, tem banheiros, tem bancos nos lugares ali. E tem alguns lugares onde a gente vai poder entrar nos viveiros assim, e chegar mais pertinho das aves. Aqui no parque também foi criado um memorial. Esse aqui é um memorial para os flamingos. Porque não sei se vocês lembram, mas há uns 2 anos atrás, uma onça, a mãe e o filhotinho, eles entraram aqui e acabaram matando os flamingos, né? Eles estavam caçando, a mãe ensinando o filhotinho a caçar. E aí os flamingos acabaram... alguns acabaram morrendo porque foram pegos pela onça. E outros também porque tiveram até ataque cardíaco com um susto e acabaram morrendo. Só restou 4. Porém, né? Eles trouxeram mais. E eu vou mostrar pra vocês que lindos que eles são. Olha que graça, gente. Muito lindos. Deem uma olhadinha. E olha que curioso. Esses espelhos que tem aqui é justamente para eles acharem que tem mais deles, porque assim eles se reproduzem melhor. Aqui no parque também, ó, tem bebedouro. Você pode trazer a sua garrafinha e encher aqui, ó. Tem água potável de graça. E aqui na frente também, ó, a gente tem banheiros e tem local para se alimentar. No nosso primeiro viveiro de imersão, a gente pede alguns cuidados. É proibido fumar em qualquer lugar do parque. Pode tirar foto e fazer vídeo à vontade, mas sem o uso do flash, porque os olhos das aves são mais sensíveis que os nossos. Não pode tocar nos animais, a gente pede para sempre ter uma distância segura, que eles podem picar, pode ter alguma reação, eles são de maus tratos. Proibido comer ou beber dentro desses viveiros. Tomar água pode, tá? Tem duas portas de segurança, esperar essa fechar para abrir aquela. Tá bom. Obrigada, bom passeio. ...52% das aves aqui do parque foram resgatadas de maus tratos. Então por isso que a gente tem que tomar um certo cuidado, porque nem todas elas são dóceis. Às vezes elas acabam estranhando por conta disso, tá? E, né, gente, são aves, elas estão aqui, elas estão acostumadas com o público, mas é sempre bom que a gente garanta, que a gente preserve, né, elas... Tomem todo o cuidado para que o parque continue sempre existindo e elas continuem sempre saudáveis.
E aqui a gente tem, ó, as plaquinhas de todas as aves que a gente encontra aqui no parque. Aí quem quiser mais informações, ó, tem o QR Code que pode acessar e saber mais. Aqui no parque também, ó, você vai encontrar cobra aqui. E aí a guia tava explicando que é curioso, né, a gente ver que tem cobra no parque de aves. Uhum. E eu vou explicar pra vocês o porquê. Ela tava explicando que quando o parque começou, o intuito era resgatar os animais, né, independente de qual fosse. E hoje ele é só focado nas aves. Mas os animais que já haviam sido resgatados vão continuar sendo cuidados até o fim da vida deles. E olha que legal, ó. Um tucano apareceu por aqui. E esse tucano não é do viveiro, viu, gente? Esse tucano, ele realmente apareceu aqui, ó. Maravilhoso ali em cima da árvore. E aqui, ó, no meio do parque também tem essa parte pra você parar, se hidratar, comer alguma coisa. E o local pra tirar foto, ó. Tem aqui essa cadeira pra tirar foto, que legal, bem bonita. E também tem os bangalôs aqui embaixo. Bem legal. Outro fato bem interessante, que 9 de cada 10 aves que são pegas para o tráfico, elas acabam morrendo, porque eles não têm cuidado nenhum com elas. Então as que sobrevivem, eles vendem, e as que morrem, eles descartam e pronto. Eles não têm nenhum tipo de cuidado com elas, mesmo sabendo que eles vão vender e vão lucrar com elas. Agora a gente vai ver o viveiro das araras. Olha quanta arara, gente! E elas são muito lindas! Aqui dentro do viveiro das araras, todas as árvores têm proteção, porque elas gostam muito de sair bicando tudo para afiar o bico delas. Então, coloca essas proteções para proteger as árvores. Mas aqui, quando elas formam um casalzinho, elas ficam com esse casalzinho até o fim da vida. Se um deles chega a falecer, ela fica solteira. Agora aqui a gente tá no borboletário. Mãe, olha aqui, mãe, quanta borboleta. E olha aqui, ó. Elas estão com um banquete. Olha que lindas. E aqui nos vidros a gente consegue ver todas as fases da borboleta. Então vamos dar uma olhadinha. Olha que legal. Aqui é o ovo. É aqui, ó, ela como uma lagarta. Olha, pai, o jeito que ela anda, que engraçado. Aqui é crisálida, é isso que fala? Que outro processo. E aqui chegamos ao fim do parque. Tem essa área, ó, bem legal, que as crianças adoram. Eles estão aqui fazendo a festa, pulando aqui por cima, ó. E chegamos ao fim. E aí voltamos também, lá pra cima tem a praça de alimentação. Para quem quiser comer alguma coisa depois que estiver saindo do parque. E na saída do parque a gente tem a famosa lojinha de souvenirs, né, gente? Quem quiser levar alguma coisinha, ó, os copinhos que tá muito em alta o pessoal levar, R$24. Aí tem xícaras, tem as garrafinhas, bastante coisa. Viajantes, estamos aqui em Foz do Iguaçu, hospedados no JL Hotel by Bourbon, e eu vou mostrar para vocês um pouquinho do quarto. Lá no Instagram eu já mostrei em primeiras impressões, então se você não tá lá, você perde quando eu posto as coisas em primeira mão. Então já segue, eu ponto quero conhecer. E agora eu vou mostrar para vocês esse quarto, gente, que maravilhoso que ele é. O hotel é super bem localizado, vocês vão adorar. O quarto de casal, ele tem uma cama king maravilhosa. Do lado da cama, a gente tem
tomada dos dois lados da cama, o que é muito bom, né? Também temos luzes de cabeceira do lado da cama. Temos aqui uma mesinha, né? Para trabalho, para comer, para alguma atividade. Também tem uma luz ali na mesinha. Temos a TV também com canais de streaming. E aqui também temos alguns snacks, né? Algumas amenidades no quarto. Aqui o cardápio. Aqui a gente tem o cardápio que pode ser servido aqui no quarto também. Frigobar. Ó. Com água, refrigerante, suco. A gente tem cofre. Um guarda-roupa bem espaçoso, com cabides. Tem mais travesseiro lá, caso vocês queiram. Aí aqui a gente tem o banheiro. Um espelho bem grandão. Tem esse espelho menorzinho, né? Principalmente para se maquiar, ajuda muito. Tem aqui, ó, algumas amenidades. Tem shampoo, condicionador. Aqui dentro tem touquinha, tá? Pro cabelo, muito bom, né, meninas? E sabonete. Aqui no JL Hotel by Bourbon tem alguns quartos premium. Nesses quartos eles oferecem roupão, máquina com cápsulas de café dentro do quarto e outras coisas que vocês podem estar conferindo, tanto a disponibilidade, tanto certinho, tudo que tem lá no site que eu vou deixar aqui na descrição. Aqui a gente tem um bar para os hóspedes que também é aberto ao público. Agora nós vamos tomar um drink aqui no hotel e também comer um petisco. E dá uma olhada que linda essa área de piscina. Olha, tem bastante lugares aqui, ó. Lugar para ficar aqui. Olha o tamanho, a piscina é bem grande. E o melhor, gente, aquecida. Gente, a água aqui tá uma delícia. Às vezes não tem noção, ela é bem quentinha, bem gostosa. Tem ali uma área mais baixinha. Muito gostoso aqui. Fica de frente pro restaurante do café e pro outro restaurante. E de frente à piscina, a gente tem a área da academia. O hotel também aceita pet e tem salão para eventos. E se você quer saber como fazer compras no Paraguai e como foi o nosso City Tour na Argentina, mais as cataratas do lado argentino, já se inscreve no canal para os próximos vídeos. Muito obrigada por ficar nesse vídeo até o final, um beijo e até a próxima!